E aí, pessoal, tudo sussa? Então, cara, eu queria falar hoje, cara, na verdade, assim, ó, hoje em dia todo mundo quer que o Scarpelli e o Sardinha façam um treino juntos, né? Então, assim, ó, eu quero fazer uma campanha, quero lançar essa campanha no YouTube, assim, ó, pra que a gente consiga reunir esses dois ícones do YouTube hoje. Então, assim, eu admiro muito o Sardinha, admiro muito o Scarpelli, então, assim, todo mundo tá pedindo para que eles se reúnam e façam um treino bem legal, assim, para fazer um treino, para que esse treino gire mais informações para quem frequenta o YouTube, para adquirir mais conhecimento, para as pessoas que já treinam adquirir mais conhecimento ainda, para as pessoas que começaram, para o Sardinha ir treinando, o Scarpelli passando informações, a maneira que se treina. Então, assim, lógico, ele não vai explicar tudo de uma vez, mas ele vai abordar os principais erros, as principais dicas, né? E além do mais, até a grandeza entre o Scarpelli e o Sardinha treinando junto, pô, seria animal, assim, não só um dia, uma semana inteira treinando perna, costa, peito, tríceps, bíceps, fazer um treino hardcore, fazer um treino forte, porque os dois provavelmente fazem com certeza um treino muito animal, e alguém tem que estar filmando esse treino aí, tem que fazer, inclusive não só a filmagem, a foto também. Então, assim, eu queria estar lançando essa campanha, né? Sardinha e Scarpelli treinando juntos, né? Então, assim, eu até fiz um perfil lá no vaquinhas.com.br, só não vou botar o link aqui embaixo para mim esperar a votação de vocês. Então, assim, ó, se eu chegar pelo menos aqui nesse vídeo hoje, pelo menos assim, uns 100 curtir, eu vou fazer um novo vídeo, tá? Que esse novo vídeo vai ter o link certinho lá do vaquinhas.com.br, tá? Vai ter o link deles, vai ser um vídeo bem melhor, vai ser um vídeo bem mais elaborado explicando tudo, como é que funciona essa campanha, tá? Mas essa é só uma ideia de uma futura campanha que eu quero fazer, lógico, querendo a ajuda de vocês. Então vocês vão ter que participar mais do que eu. Então, se vocês aprovar essa ideia, dá um joinha aqui embaixo, tá? Clique em joinha, tá? E quem não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal, tá? Porque se eu vier fazer esse vídeo, essa campanha, vocês vão ter que estar inscrito e vocês vão ter que acompanhar melhor ainda, tá? Eu tenho que explicar certinho o vídeo, o futuro. Só que inicialmente eu preciso da aprovação de vocês, né? Então, assim, ó, eu queria fazer realmente uma campanha, tá? Para que o Scarpelli saia lá da cidade dele, do estado dele, para que venha nas Sardinhas Gym. Então, isso tem um custo para ele, né? Então, assim, eu também quero estar lá acompanhando o treinamento desses dois durante uma semana. Quero estar filmando, tá? Eu quero estar filmando porque eu sou fotógrafo profissional. Tá? Então, assim, ó, eu queria filmar e, além de filmar, fotografar essa semana inteira de treino deles. Então, assim, eu vou acompanhar do começo ao fim, fazer perguntas, relatos e tal, perguntas desde o primeiro treino para responder o segundo pro terceiro e assim vice-versa, né? Então, assim, ó, esse é um pedido de campanha. Então, se vocês aprovar essa ideia, então dá um joinha. Que chegar 100 joinhas, eu já vou liberar o link para fazer a vaquinha lá, vaquinha.com.br. Tem um link lá, né, para fazer a vaquinha, para que nós chegamos a essa quantia de dinheiro, para que pague a passagem do Scarpelli, pague a minha passagem. E não tem só a passagem, tem os custos de hotel, tem o hotel, provavelmente até numa casa de alguém lá em São Paulo. Não sei se é Sardinha Jeans, Academia do Sardinha em São Paulo, mas eu acredito que seja São Paulo, Rio de Janeiro, enfim, um desses locais com certeza é. Então, eu sou de Santa Catarina, o Scarpelli, eu não sei que região que ele é, mas aí nós vamos pedir informação, nós vamos, né, fazer um levantamento e tal. E tudo isso tem o custo, mas esse custo é para que banque para que os dois se reúnam, né? Então, assim, eu acho que não é justo o Scarpelli pagar o custo dele, enfim, ter mais a mão de obra da pessoa que vai fotografar, no meu caso, a filmagem, né? Então, assim, tudo tem um custo, mesmo que fosse tudo na parceria, tem um custo, tanto pro patrocinador do Sardinha, patrocinador Scarpelli, né? Então, assim, ó, esse é uma campanha, tá? Para que a gente reúna o mais rápido possível esses dois ícones do YouTube hoje, que eles fazem muito sucesso, admiro muito Sardinha. O Sardinha aí é um atleta que tá aí, com certeza, há uns 20 anos, ou mais de 20 anos aí, já treinando musculação, ganhou dezenas de títulos. É um cara que tem um conhecimento gigantesco sobre musculação, fora a personalidade dele. E o Scarpelli hoje é um ícone do YouTube na questão de musculação. Lógico que ele não passa, assim, uma informação técnica, mas, assim, ele é um cara que treina, que tem um corpo legal, tem um shape muito bacana, tem um conhecimento legal para ele. Então, ele passa brincadeira para vocês através do vídeo dele. Mas, assim, cada um tem o seu jeito, né, de mostrar o que é realmente a musculação, o que a musculação faz com as pessoas, né? Então, assim, ó, pessoal, se chegar 100
A 100 joinha aqui no próximo vídeo já. Faço mais rápido o vídeo possível, mais rápido, né? A promoção bem certinho, detalhada pra vocês. Então, assim, ó, se chegar a 100, eu já libero o link da vaquinha, já explico certinho como é que vai funcionar, né? Até que dia vai, né? Então, assim, pra nós reunir esse pessoal aí, né? E quem quiser também junto, né? Mas assim, daí vai ter que pagar a passagem, o seu gasto, porque daí, a princípio, essa promoção é só entre os Carpelli e o Sardinha, né? Então bora aí, pessoal. Chegou a 100 curtir, já libera, já faço a promoção pra gente reunir esses dois grandes ícones, tá? Então é isso aí, tá? O vídeo de hoje é isso aí, né? Um vídeo que eu vou explicar ou falar sobre exercício, suplemento, enfim, tá? Esse aí, quem curtiu, dá um joinha, é isso aí. Até a próxima, até o próximo vídeo e falou!